City Hunter! Finalmente você chegou, City Hunter. Não se mexa! Solte ela! Mas a arma está na perna dela. Põe ela no chão e pegue a arma. MacDonald, você não tem como escapar. Está cercado. Pego vocês como reféns e fujo com o barco salva-vidas. Genial! Que tal um pequeno acordo? Você me deixa ir embora e eu solto ela. Não deixe ele ir. Ele está te enganando. Eu acredito. Acredita nele. Ele bate mesmo. Coitadinho dele. Atrás de você. Obrigado pela idiotice. Não seja por isso. Chegou a sua hora, City Hunter. Ora, ora, ora! Por favor, não me mate. Eu faço o que você quiser. Primeiro tem que se ajoelhar e implorar. Ah, eu tenho 7 filhos. Não me convenceu. Peça direito. Ah, por favor. Vamos, continue. Eu tenho um cachorro doente, não me mate. E agora deu? Você vai me prometer que...